aí, pessoal. Está, acho que já está sendo transmitido. Deixa eu fazer a conferir aqui para ver se o áudio está chegando a todo mundo. Isso aqui, vamos começar. Então, bom, vamos lá, pessoal. Vai ser da seguinte forma: nós desenhamos, colocando nosso folhetinho branco. A imagem que a gente vai fazer a princípio é essa aqui, é o Goku criança, sua versão criança do Goku que a gente vai estar desenhando, para a gente faça o desenho de uma forma mais rápida e mais simples do Goku, para que a gente consiga fazer o desenho rápido. A introdução que a gente vai fazer é praticamente essa aqui. Apesar daqui a gente estar com a imagem do Goku adulto, a questão da estrutura, a configuração da estrutura, ela não muda. Como vocês podem ver, a gente tem o passo a passo da construção da imagem. A gente tem um círculo para formar a base do crânio. Aqui a gente já tem uma pré-definição com a linha central, formação de maxilar. Aqui, como vocês podem estar observando, a gente já tem a definição da onde vai entrar cada composição desse rosto, né? Aonde a gente tem a divisão dos olhos, né? E como você pode ver, ela é composta por três esferas, então você tem a primeira, onde vai ser o olho, a segunda é a divisão, que tem o mesmo espaçamento de um olho para o outro, e a terceira esfera, que seria novamente a composição do outro olho. Aqui a gente já pode ter uma base que a gente chama de esboço, essa base é chamada de estrutura. Aqui onde é o esboço, a gente já faz praticamente a definição completa desse personagem, onde a gente já consegue identificá-lo. E aqui a gente já tem o desenho finalizado. Então a gente vai passar por todas essas etapas no nosso desenho, certo? Dito isso, vamos começar o nosso desenho. Vamos para a nossa folha. Eu vou abrir uma line aqui. Vou pegar a minha imagem de referência, puxar ela para cá. Como de costume, pessoal, não vou enrolar, não vou estar enrolando aqui, então a gente vamos fazer o nosso desenho sem enrolações. Vou dar uma diminuída aqui, ó. Vamos ter um pouquinho do nosso ladinho aqui, ó. Um cozinho criança. Algo que eu sempre falo aqui nos meus desenhos, nos meus vídeos aqui do canal, é o seguinte: quando a gente vai fazer um desenho, independente se você está fazendo uma cópia ou está criando esse desenho, sempre é importante você estar dando a sua personalidade, a sua característica para esse desenho. Nunca fique preso a fazer exatamente o que está aqui, a fazer exatamente aquela cópia, né? Se você está copiando, você não está agregando nada ao seu desenho, ao seu estilo, ao seu desenvolvimento como um desenhista. Então a gente tem a base e isso é uma referência. Então a gente vai se utilizar dessa referência para a gente criar o nosso desenho aqui do lado, certo? Então vamos lá, vamos começar a desenhar aqui. Vou diminuir o tamanho do meu pincel. Vamos começar com a estrutura. Lembra lá? Círculo. Muita pigmentação. Eu espero um momento que desligou a minha plancheta. Eu preciso reativar minha plancheta aqui, que ela desligou. Normal. A gente está aqui no ao vivo, então acontece, a gente tem que dar aquela manutenção no nosso equipamento aqui. Bom, vamos lá, deixa eu ver. Isso, já está funcionando novamente, tá, ativei ela aqui novamente. Então vamos lá, ó. Círculo, que é a composição do rosto aqui do nosso personagem, que é o Goku. Então a gente vai fazer o nosso círculo base. Essa é o princípio da formação do rosto dele. Desse rosto a gente vai travar a linha central, que ele está de frente, então essa linha ela vai no meio.
aqui eu vou definir a outra linha que vai pegar aonde está a linha dos olhos do personagem. Aqui eu já faço a composição do rosto dele, certo? E aí eu posso vir e definir a linha do corpo dele. Ele está de meio perfil, então eu posso jogar essa linha meio curvada, assim, e aqui vim definindo o corpo dele. Como ele é uma criança, o corpo dele não vai ser muito grande, mas um corpo mais blocado. Eu posso vir e jogar em formatos já tridimensionais, como um quadrado, faço a parte da cintura dele como outro quadrado, ou se você preferir, como um círculo. Cintura, perna do Goku, ela é mais pequenininha, ó, formato cilíndrico. Lembrando que essa aula nossa aqui, ela é pra gente passar o básico, o passo a passo, para você conseguir o desenvolvimento do seu desenho. Ó, faço um círculo para representar a mão. Ó, base da outra mão. E eu posso vir e colocar uma representação do bastão dele aqui. Pronto, isso é a nossa estrutura, é o básico da criação do desenho. Isso você vai se utilizar independente de qual estilo você vai estar desenhando, cartoon, mangá, comics, independente. Isso aqui é o básico. O que a gente vai fazer agora? Redefinir o nosso personagem em cima dessa estrutura. Eu vou ampliar essa imagem aqui e a gente vai começar a jogar o nosso personagem aqui, o nosso querido Goku, em cima desse desenho. Eu vou aumentar a densidade do meu pincel, vou diminuir um pouco mais o tamanho do meu blush e vou começar a definir aqui agora o Goku. Então a gente vai começar, ó, fazendo a demarcação dos olhos. Eu aqui no caso não vou fazer a demarcação já colocando a separação de três círculos, eu já vou vir direto colocando os olhos dele. Pessoal, gostaria que vocês deixassem nos comentários o que vocês estão achando das lives. Tá ajudando. Semana passada, infelizmente, eu não consegui estar trazendo a live para vocês. Porém, essa semana a gente está na terça-feira. Vou tentar estar trazendo para vocês amanhã, que é quarta. Quinta-feira a gente tem o vídeo normal. Toda quinta-feira a gente posta um vídeo aqui no canal. E vou estar tentando trazer na sexta-feira também a nossa live. Lembrando também que no sábado agora a gente está com o review, onde eu pego os vídeos aonde a gente tem os tutoriais aqui no YouTube, eu dou uma avaliada nos tutoriais, eu falo o que eu tô achando, o que esse tutorial pode agregar para você e o que ele não pode agregar para você, se realmente funciona ou não no desenho. Lembrando também que o propósito da nossa live aqui é a gente poder estar desenvolvendo e aprendendo a dominar o desenho, né, juntos. Dessa forma incentiva que eu desenhe, né, assim, através do pintura digital, cuja eu não tenho muita prática, assim, tirando totalmente da minha zona de conforto, e vocês não têm muito controle, né, o costume de desenho, tá podendo estar desenhando também. Então, assim, um motiva o outro, né, vamos dizer assim.
aqui, eu tô colocando a mão dele de uma forma mais simplificada, porque o traço do Akira Toriyama, nessa época do Dragon Ball clássico, era bem simplificado. Ele não tinha tanto detalhes, tanto traçado. Então eu vou tentar meio que trazer isso também, essa simplificação do desenho, tá bom? Aqui, ó, a gente já pode começar a vir fazendo a demarcação do tecido, onde a gente vai colocar as dobras da calça dele. Depois a gente vai começar a trabalhar isso aqui de uma forma total, definindo de fato como é que ficaria esse cabelo dele aqui. Essa é a base do nosso cabelo, a base do Goku. Vamos ampliar aqui e começar a definir aqui. Então, eu não vou fazer o Goku do Super. Eu vou estar tentando trabalhar aqui o Goku com a imagem do clássico dele, né? Então a gente vai pegar o clássico do Dragon Ball, lá da década de 70, quando o Goku foi criado. Apesar que a nossa imagem aqui, ela não pega o Goku da década de 70. Ela já é um pouco mais nova, né? Mais renderizada, né? Vamos dizer assim, né? É uma fan art também, né? Não é exatamente a do Akira Toriyama. Porém, a gente vai ter uma base. Isso aqui é a estrutura, certo? Então a gente vai começar a definir agora em cima dessa estrutura. Vou diminuir a opacidade aqui. Quando eu diminuir a opacidade da minha estrutura, automaticamente vai diminuir também a da minha referência, porque eu fiz o desenho em cima da minha referência. Quando vocês forem desenhar, eu falaria geralmente para vocês criar uma linha separada e não fazer em cima de uma referência ou algo semelhante. Você sempre separar etapa por etapa. Ampliar o rosto dele aqui pra gente conseguir tentar trazer o máximo possível da essência do Goku, né? Lembrar que o Goku o máximo possível. Vou aumentar mais ainda a opacidade do meu pincel, diminuir o tamanho dele. E agora a gente vai começar a definir aqui o olho dele. Então o clássico ele tinha um traçado bem cartunesco, né? Então a gente vai tentar trazer isso aqui. Muitas pessoas acabam achando ruim, criticando, falando que o mangá é isso, é aquilo. Mas o mangá e o anime nada mais é do que um cartoon. A única diferença é a formação cultural dele, né? Que é um cartoon desenvolvido
no Japão durante o período da Segunda Guerra Mundial. Tanto é que um dos principais fundadores aí do que a gente conhece hoje como o estilo do mangá, ele mesmo declara que ele era muito fã da Disney. Para você já ter aí uma referência aí como a Disney, ela era muito mais antiga do que o próprio mangá que a gente conhece hoje, hein? Ó, antigamente o Goku ele tinha, não fazia exatamente o nariz dele, era mais algo semelhante a isso aqui, ó, um ponto. Ó, a boca dele eu vou subir um pouco para cima. Tá vendo como que vai ficando embaixo a minha estrutura? No papel é praticamente isso aqui também. Você não precisa ficar apagando a sua estrutura o tempo todo. Isso traz agilidade para você na hora da composição do seu desenho. E ajuda você a entender aonde você está errando e o que que você está corrigindo no seu desenho. Pessoal, se vocês tiverem alguma dúvida sobre o desenho, sobre como fazer, vocês podem estar perguntando que eu vou estar sempre respondendo para vocês no chat, tá? Lembrando que depois eu vou estar deixando esse vídeo disponível para vocês no canal, eu não vou estar apagando esse vídeo, ele vai ficar lá disponível. Também, vamos ver se vamos cumprimentar aqui. Foi feita a pergunta aqui se eu iria fazer o Super. Como eu respondi, a gente está desenhando o clássico, porém, se vocês tiveram interesse de ver a desenhando aqui os personagens do Dragon Ball Super, né, como o Jiren, entre outros, né, o Freezer Dourado, o Broly. Mais esses novos personagens, deixa no comentário aqui que eu vou estar trazendo pro canal. Lembrando que eu estou sempre me baseando sobre os personagens que eu trago para o canal conforme o que vocês pedem para mim. Então é meio que o que eu tenho de referência sobre o que vocês gostam. Se vocês gostam também desse tipo de vídeos, que eles são mais explicados, onde eu vou passando o passo a passo explicando o que é cada elemento do desenho, não deixa de deixar o seu gostei aí, o seu joinha, e comentar também que vocês preferem esse tipo de vídeo, que esse vídeo ajuda vocês, que aí eu vou estar trazendo cada vez mais vídeos mais longos, explicando para vocês e tudo mais, o passo a passo da composição aí do desenho. E se vocês querem algo mais teórico também, que fala mais sobre a teoria da composição do desenho, aí eu também vou estar trazendo para vocês. Bom, ó, a gente já tá com o nosso rosto do Goku formado.
E agora eu vou fazer o cabelo dele e aí sim eu vou partir para o corpo. Repare que eu tô fazendo um processo meio que contrário. Eu fiz só a base do cabelo, a base do rosto, né? E depois fui pro corpo e depois eu voltei para o cabelo. Como agora a gente vai fazer uma conclusão da etapa, eu vou fazer a finalização do cabelo dele junto. Vou dar uma diminuída aqui pra gente conseguir pegar o visual do cabelo dele total. Para você que estiver desenhando no papel, quando você estiver fazendo essa parte aqui do desenho, lembra sempre de fazer o seu traço, de você fazer o seu traço sempre mais suave, independente se isso aqui já seja o seu desenho final, porque após isso aqui a gente pode vir com uma caneta fazendo a arte final, e aí sim você vai fazer a definição do seu traço, né? Colocando um traço mais grosso e tudo mais. Depois você pode vir colocar um sombreado. A princípio eu não falaria para você fazer um traço mais forçado, né? Mais apertado na folha, porque se tiver alguma coisinha, algum defeitinho que você queira apagar depois, né? Uma correção, aquele traço ele já não vai sair, ele vai ficar marcado na sua folha e isso vai deixar o seu desenho, vamos dizer assim, feio, né? Por mais que você tenha a técnica, você saiba desenhar, se você demonstrar um desenho, né, vamos dizer, para alguém, e esse desenho estiver cheio de linhas de marca, onde você apagou várias vezes, ele tira um pouco da credibilidade do seu desenho, né? Ele acaba poluindo a imagem do seu desenho. Para esclarecer uma dúvida aqui, tem aproximadamente umas 2-3 semanas que eu estou utilizando a prancheta digitalizadora, que eu estou dizendo que a prancheta digitalizadora. E se vocês pegarem lá as primeiras lives minhas, onde eu começo, né, se não me engano eu comecei com Dragon Ball na primeira live, vocês vão ver uma evolução bem grande já no meu traçado e no domínio do equipamento. Isso é porque eu estou pegando uma hora por dia para utilizar a mesa digitalizadora. Então, se você está tendo uma dificuldade para fazer o seu desenho, você acha que você não está evoluindo o seu desenho, fica recomendado aí para vocês. Pega pelo menos, no mínimo, aí, uma hora por dia para fazer um desenho, mas não fique desenhando e apagando o seu desenho. Saiba, pega o seu desenho e vá até o final dele. Independente se está ficando feio, está ficando bonito, finalize esse desenho. E depois você avalia o seu desenho. O que ficou bonito, o que ficou feio, o que você poderia melhorar. E aí nem que você repita novamente esse desenho, corrigindo o que você entendeu como feio, como bonito no desenho seu.
interessante você ter essa autocrítica, porque muitas vezes você perguntar para alguém se seu desenho tá bom, se você precisaria melhorar, o que ela tá achando, muitas pessoas ou elas vão fazer um comentário não construtivo, né? O que seria um comentário não construtivo? Ela não vai te dar uma direção no que você melhorar, mas sim ela vai tentar humilhar você no seu desenho. Vai dizer que seu desenho tá feio, que você não sabe desenhar, que aquilo ali não tá legal, que não tá aparecendo, que podia ser diferente, você podia fazer de outra forma, você podia fazer outra coisa. Isso não é um comentário construtivo, isso não vai agregar nada a você, então o comentário dessa pessoa não vai servir para nada. E outras pessoas vão simplesmente falar que tá maravilhoso o seu desenho, mesmo se elas acharem que você poderia melhorar esse desenho. Você entendeu? Então você tem esses dois tipos de pessoa que, se você mostrar o seu desenho, não vão ajudar você em nada. Então você precisa desenvolver sua autocrítica, né? Para que você saiba avaliar o seu próprio desenho. Se tá bom, se não tá bom. Se você tem que melhorar, se não. Se daquele jeito ali tá bom. Se faz parte do seu estilo. Que eu acho que é algo muito importante. A gente vê pessoas criticando mangá. Igual um tempo atrás eu tinha visto um vídeo. O cara, ele fala sobre o desenvolvimento do estilo do mangá do One Piece. E aí ele fala que o estilo do mangá do One Piece era um traço mais limpo, né? Com menos composição, e hoje ele tem um traçado mais carregado. E o cara, ele critica sobre isso, ele critica sobre certas coisas, anatomia e tudo mais no vídeo dele. Só que eu acho que isso faz parte da evolução do próprio criador, aonde ele possa estar querendo colocar mais informação. Faz parte do estilo dele, às vezes, colocar um braço mais longo, uma mão maior, igual no Dragon Ball. A gente tem a anatomia do personagem, que ela é totalmente diferente. Você pega uma criança de 6 anos, ela tem uma anatomia totalmente musculosa, né? E a gente sabe que uma criança de 6 anos não é musculosa, né? Então, tipo assim, vai muito da forma que esse criador, ele enxerga o seu personagem. Então, lembrando novamente, que o mangá, ele vem do cartoon. Então, a gente não pode levar tudo exatamente ao pé da letra, da forma que a gente enxerga. É um desenho fantasioso, né? Ele é para trabalhar a nossa imaginação e não para ser levado a sério, né? Vamos dizer assim. Lógico que como você, como um criador, você tem que ter a noção do que é o certo e do que é o errado. Mas se faz parte do seu estilo, da forma que você desenha, não tem um certo, não tem um errado. Não sei se você consegue me compreender. Faz parte do seu estilo de desenho. Você colocou isso dentro do seu traçado, da sua forma de composição. O nosso Goku que tá um pouco mais forte, mas tá valendo aqui para nosso desenho.
fazer o bastão dele, porque como o bastão dele tem um traçado reto, e como eu falei para vocês, tem pouco tempo que eu tô trabalhando com a pintura digital, com o desenho digital. Eu não vou arriscar porque eu vou acabar demorando mais, e o objetivo aqui do vídeo é que a gente faça um desenho mais rápido possível, né? Que eu possa passar para vocês algum tipo de informação da forma mais rápido e melhor possível. Bom, nosso desenho do Goku, ele a princípio é isso aqui. Não vou estar definindo aqui muita coisa. Como eu falei para vocês, o intuito da aula é que ela seja rápida e passe para vocês o conteúdo que vocês consigam estar entendendo como compor o seu desenho, como está fazendo o seu desenho. Se eu fechar aqui, a gente tem o nosso desenho limpo do nosso querido Goku aqui, criança. Se você gostou do desenho, eu pude te ajudar de alguma forma aqui. Eu peço para você que se inscreva no canal, não deixe de deixar o seu joinha, comentar o que você achou. Se te pôde agregar alguma coisa na sua formação, no seu caminho como um desenhista, comenta aqui, gostei do desenho, é isso aí, vamos continuar. E não esqueça, amanhã provavelmente a gente vai ter live nesse mesmo horário. Até umas 2 horas a gente vai durar nossa live, então é uma live rapidinha, curtinha. Por enquanto é isso aí, então pessoal, te vejo num próximo vídeo. Lembrando para vocês que vou estar deixando essa live aqui disponível para vocês. Então é isso aí, até mais e fui!